Fala galera, eu sou o Nicolas e hoje eu tô aqui com o professor Dadá. A gente vai dar aula número 4 do Word, da apostila número 20, para quem quiser, tá acompanhando aí o livro. E hoje a gente vai falar de impressão. Bom, a gente vai ver as configurações, ferramentas. Eu imagino que a maioria já deve ter usado esse recurso, né? Porque a impressão tá presente em muitos momentos da nossa vida. Da escola, por exemplo, que a gente usa bastante, professores usam bastante para imprimir provas, essas coisas, relatórios. Então, é uma coisa que a gente vai usar para sempre. Bom, eu vou compartilhar a tela aqui no slide e vamos lá, vocês conseguem visualizar? Sim. Tá conseguindo ver aí, Eduardo? Aqui. Beleza. Primeiro, para imprimir, a gente tem que acessar o menu arquivo do Microsoft Word, né? Canto superior esquerdo. E quando você clicar, vai abrir uma lista de ferramentas que vai ser o menu arquivo, né? Vai ser a opção imprimir, que a gente viu na aula passada. Só que, como eu falei, a gente vai explicar hoje. Bom, a primeira coisa que a gente vai estar vendo vão ser as cópias e o comando imprimir, né? Cópias é o número de file, o número de cópias, o número de documentos que você vai querer imprimir. Bom, são as primeiras ferramentas, né? Deixa eu só tirar aqui. Bom, eu vou compartilhar a tela do Word, que eu acho que vai ser mais fácil. Peraí. Vocês conseguem ver, ó, o Word? Então, o menu arquivo é esse aqui no canto superior esquerdo. Quando a gente clica, aparece uma lista de opções aqui e a gente vai vir aqui nessa imprimir. Ao clicar, a primeira coisa que a gente vai ver é uma página, né? Tipo, a gente vê no geral como tá aqui a nossa impressão. Perceba que a minha impressão tem 6 páginas. Eu coloquei algumas imagens para ficar maior, né? Para depois eu mostrar os intervalos também, essas coisas. Bom, aqui a gente escolhe o número de cópias, né? Se a gente quiser tirar mais cópias. Daí, por exemplo, o meu documento tem 6 páginas. Eu coloco 2 cópias, então ele vai imprimir 12, porque ele vai fazer 2 vezes esse processo de imprimir todas as páginas. Quando você quiser imprimir, clica aqui em imprimir. E daí você imprime. Agora, um erro que é muito comum é que o pessoal, sabe quando a gente aperta imprimir e não imprime? É porque geralmente está enviando para o OneNote. E isso já aconteceu várias vezes comigo, já deve ter acontecido com você também, né? Já deve ter acontecido com você, Eduardo. Da gente estar tá enviando e a gente Ok, não galera, percebe. querido. A gente não percebe muitas vezes. Tanto é que o piada, o menino da aula passada, eu esqueci o nome dele agora. Eu sei que a gente nem devia estar falando de imprimir aquela aula, mas daí a gente começou a conversar e ele falou desse problema que acontecia muito com ele. Ele ficar enviando pro OneNote lá e não sabia por que não estava imprimindo. Mas então, aqui é onde a gente escolhe as impressoras, né? Por exemplo, numa empresa que deve ter. Uma empresa média, assim, né? Deve ter mais do que uma, deve ter umas duas, quatro até. E nem todas vão estar disponíveis, né? Porque por causa dos funcionários, todos vão estar usando. E às vezes aqui você vai ter que mudar porque nem todas estão disponíveis. Você tem que pegar uma que ninguém esteja usando, nem imprimindo, nem nada. E aí você clica aqui e escolhe a impressora que você deseja, né? Bom, as configurações.
Aqui tem algumas configurações do que você quer imprimir, né? Por exemplo, imprimir somente páginas ímpares ou pares, coisas que o próprio Word dá para você. As opções que o próprio Word dá. Bom, você também pode digitar as páginas que você quer imprimir. Por exemplo, você quer só imprimir a página 1. Você escreve 1 aqui. É uma impressão personalizada. Se você quiser escrever em intervalos, tipo da 1 a 3, você põe um traço, 3. E se você quiser imprimir, por exemplo, a 2 e a 4, você põe 2,4. E assim você escolhe você personaliza o que você vai imprimir. Abaixo a gente tem as opções de imprimir em um lado ou manualmente nos dois lados, que você vai, quando solicitar o papel, você vai pegar o outro lado e colocar lá de novo. Agrupado e desagrupado. Agrupado, por exemplo, eu vou querer fazer duas cópias desse documento de 6 páginas. Agrupado. Ele vai primeiro imprimir todo o documento, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Daí ele começa o outro, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Desagrupado, primeiro ele imprime as páginas 1, 1, 1. Daí ele imprime todas as páginas 2, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6. Essa é a diferença do agrupado e desagrupado. O agrupado, ele é, como vocês viram, ele é mais organizado, assim, digamos. Aqui a gente, de novo, vê a orientação, retrato ou paisagem. Paisagem, ela fica deitada. E retrato, ela fica em pé. O tamanho do papel. E, como eu falei aula passada, nem sempre vai ser o A4, né? Por exemplo, quando você está numa empresa, assim, pode ter outro tipo de papel. Mas o padrão é o A4. O padrão do Word é o A4, a não ser que você mude com as configurações ali. Mas nem sempre vai ser, né? Aqui temos os mais tamanhos de papel, né? Que você pode mexer com a mão ou que os próprios Word dá para você. Você pode alterar aqui também. Aqui você tem uma visualização e a definição como padrão. Por exemplo, se eu fizer uma alteração e definir como padrão, sempre vai ser aquela. Daí vai passar a não ser mais o A4 e vai mudar para as configurações que eu fiz. Então não é aconselhável, porque a maioria das vezes a gente usa o A4 mesmo, que já é o padrão do Word, então não é aconselhável você mudar. Aqui tem as opções de aplique, né? Como eu falei aula passada também, nessa seção, do ponto em diante e no documento inteiro. Quando você quiser salvar, dá OK. Se não quiser, cancelar. E abaixo a gente tem uma opção que a gente também viu aula passada, que são as margens. Bom, como vocês podem perceber, a minha margem, a última configuração foi personalizada. 3 centímetros superior esquerda e 2 inferior direita. Mas o padrão é anormal. Também são coisas específicas, né? Por exemplo, eu alterei para as normas da BNT, para as margens da BNT. Então, não me impuseram nada, só para fazer uma demonstração mesmo. Então, são mais específicos quando você quer seguir algum modelo, algumas regras, assim. Mas aqui tem as outras que o próprio Word disponibiliza para gente: estreita, moderada, larga, espelhada. E aqui as margens personalizadas, que a gente também viu aula passada. E aqui tem a pré-visualização, né? Se eu quiser aumentar alguma coisa ou diminuir, eu consigo ter uma pré-visualização de como está ficando. Percebam que aumentou aqui a distância da parte de cima, da parte superior. E quando eu volto para 3 centímetros, volta ao normal. Aqui, de novo, tem a opção retrato paisagem, opções de aplique. Que, como no papel, eu já falei, nessa seção, do ponto em diante, ou no documento inteiro. Aqui, medianiz. Percebam que quando a gente coloca medianiz, forma um xadrez aqui do lado, uma linha xadrez. A gente pode colocar a medianiz na parte de cima também, superior. Tem essas opções aí. A gente pode definir como padrão, que não é aconselhável, né? Porque o padrão do Word já é para um uso
mais cotidiano, assim, né? Então, não é aconselhável. Mas se for uma alteração que você use com frequência, daí você define como padrão que todos os seus outros documentos vão ficar com nessa formatação. Bom, deixa eu só achar uma coisa aqui. Aqui, eu queria chamar uma atenção, que eu acabei não falando, mas aqui em imprimir todas as páginas, perceba que a minha impressão tem esse retângulo aqui do lado. Eu vou passando para as outras páginas e aqui tem os comentários também. Bom, eu posso clicar aqui e percebam que está selecionado imprimir marcação. Quando eu desseleciono, ela some e fica só as folhas. Perceberam a diferença? Quando eu coloco imprimir marcação, volta a aparecer os comentários e marcações que eu fiz no texto. Deu para notar? O teu áudio tá desabilitado, né? Não sei se quis falar alguma coisa. Não, não apareceu aqui para nós. Aqui aparece só o documento, aparece lá o painelzinho lá do imprimir marcação habilitado. Ah, agora está aparecendo. Tá aparecendo? Tá, com o lado direito aqui da folha, né? Então, ó, agora eu clico aqui em imprimir todas as páginas e eu tiro a opção de imprimir marcação. E agora some. Sumiu para vocês também? Não. Ainda tá os comentários para você? Não, os comentários sumiram. Ah, bom, entendi. Então, é isso que eu queria saber, se tinha sumido os comentários. Eu tirei as marcações, né, da impressão. Tá, habilita lá para nós, para a gente ver os comentários de novo. Vou habilitar. Opa. Tá conseguindo ver aqui? Não, não tá aparecendo. Apareceu? Apareceu. Aí quando eu desmarco, ele tira e fica só as folhas normais. Bom, e a outra opção aqui são mais páginas por folha. Por exemplo, o meu tá uma página cada folha que eu vou imprimir. Eu posso pôr em duas páginas, três, quatro, dois, não. Opa. É 2, 4, 6, 8, 16. Só que tem um problema, né? Quando você coloca muitas páginas por folha, vai ficar mais difícil de você ler, porque as letras vão ficando menores, né? Porque ele tem que diminuir, comprimir o texto para ele caber. E, por exemplo, você coloca 16 páginas por folha, você não vai conseguir ler nada, né? Porque é muita página em uma folha só. Vai ficar vários quadradinhos com um monte de letra e você vai acabar não entendendo o que você escreveu. Então é mais específico mesmo. Eu acho difícil alguém colocar 16 páginas em uma folha. Mas às vezes pode ser imagens, né? Não sei. Vai que. Bom. Agora eu vou. Tem alguma dúvida aí, Eduardo? Quer perguntar alguma coisa? Complementar? Eu ia voltar lá pro PowerPoint lá. Eduardo, aqui nessa parte da impressão, uma aula que você passou por ela, você já fez isso em sala, né? O que o Nicolas está apresentando aí para nós, fica bem claro aqui que na parte superior, compartilhe lá para mim, lá, Nicolas, para eu poder trabalhar aqui com a minha janela. Deixa eu abrir aqui o Word aqui. Apareceu aí para vocês o Word, hein? Apareceu. Então, quando eu venho na guia que é arquivo e vou na opção aqui da impressão, todos que eu tenho acesso aqui, Eduardo,
são relacionados à impressão do meu documento. Então, isso fica bem claro. Primeira parte aqui inicial, que o Nicolas apresentou, é onde eu defino o número de cópias e é onde eu clico para imprimir. Então, o número de cópias. Eu quero imprimir esse documento para 10 pessoas. Aqui eu vou colocar 10 cópias. Não importa a quantidade de folhas que tenha no arquivo, ele vai imprimir 10 cópias de todas as folhas, né, de todas as páginas que tiverem naquele arquivo. Então ele colocou um exemplo lá, se eu tenho um arquivo com 6 páginas e eu preciso imprimir 10 cópias, ele vai imprimir 60 páginas. Tá? Então aqui é o número de cópias por pessoas que vão receber esse documento. O botão imprimir é o botão que envia isso para a nossa impressora. Nesse outro campo aqui embaixo, que é o campo da própria impressora, é onde eu escolho a impressora que eu quero usar. Numa residência, você provavelmente vai ter uma impressora apenas. Então, só vai aparecer ela ali instalada. Se é numa empresa, muito provável que você vai ter mais do que uma impressora. Duas, três, quatro, cinco, depende do tamanho daquela impressora. Então, você pode aqui, vai ter uma que é definida como padrão, mas você pode mudar e definir para qual impressora você quer enviar esse documento. Então é importante que você saiba, né, os modelos de impressora que você tem e para qual modelo você deseja enviar o seu trabalho, para que depois você possa buscá-lo. Então aqui é onde a gente faz a definição. Tem aqui uma opçãozinha também aqui, propriedade de impressora, que eu vou clicar aqui para abrir para vocês. Ó. Em propriedades da impressora, a gente tem alguns detalhes específicos sobre a impressora. O que normalmente a gente mexe aqui é o tipo de papel. Quando eu vou, por exemplo, imprimir um texto normal, eu vou usar o papel aqui normal. Quando eu vou imprimir fotos, por exemplo, lá na escola a gente imprime fotos quando precisa, só que aí tem um papel que é o papel fotográfico, papel próprio para foto. Então eu vou mudar o papel aqui, selecionar aqui o papel para foto, tá? E aqui a qualidade é outro fator aqui que a gente pode estar alterando. Quando é foto, eu tenho que colocar aqui num padrão de qualidade alto, para que a impressão no papel fique realmente o melhor possível. Quando é texto, eu vou manter aqui padrão, tá? Em uma impressora que seja um book, né, que aqueles reservatórios de tinta à parte, é recomendável que você não use a opção rascunho, porque como ela economiza muita tinta, pode dar entrada de ar, e isso pode comprometer a impressão da sua impressora ali nos próximos documentos. Então, usa o padrão, que é uma qualidade, como o próprio nome já diz, mediana, dentro dos padrões, que não vai gastar tanta tinta, porém não economiza também tinta demais. Então ela mantém sua impressão dentro dos padrões normais ali de qualidade. E aqui também eu tenho a opção, que a gente vai falar um pouquinho lá na frente, que é a impressão frente e verso. Tá? Então essa telinha aqui tem alguns detalhes de configuração dos recursos da impressora. Vou fechar aqui. Vou voltar aqui para a sequência aqui da nossa tela de impressão. E aí eu tenho aqui na sequência o botão configurações, que o Nicolas também mostrou. Primeiro, em configurações eu tenho imprimir todas as páginas. Se meu documento tem 10 páginas, ele vai imprimir, se isso aqui estiver selecionado, ele vai imprimir todas as páginas desse documento. Eu tenho a opção imprimir seleção. Se eu seleciono somente um parágrafo do meu documento, eu posso vir aqui e selecionar imprimir somente a seleção. O Word vai ignorar todo o restante do documento e imprime somente aquela área selecionada. Isso está disponível aí em qualquer situação. É só você selecionar e na hora de imprimir, pedir para imprimir somente aquilo que você selecionou. Depois nós temos aqui a opção imprimir página atual. Imprime a página que você está no momento. Então se você estiver na página 1 e seu documento tiver 10 páginas, ele só vai imprimir a primeira página. Se você estiver na página 5, ele vai imprimir somente a página 5. Tá? Então esse imprime a página atual. A impressão personalizada que o Nicolas mostrou, né, ela permite que você possa definir aqui qual página que você deseja. Meu documento tem 10 páginas, eu quero a 1, a 3 e a 8. Então eu vou definir ali 1,3,8. Ele só vai imprimir essas 3 páginas, a 1, a 3 e a 8.
Se eu quero imprimir uma sequência de páginas da 3 até a 9, então eu coloco, de clico aqui dentro, né, digito 3, né, tracinho, né, coloco aquele tracinho e em seguida a página 9. Ele vai imprimir toda essa sequência, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9, certo? E aí, tranquilo aí, Eduardo? Você lembrou? Certinho. Eduardo? Você falou certinho, Dona. Não sei se você está conseguindo falar. Bom, eu vou continuar aqui. Depois da parte da impressão, nós temos aqui mais abaixo, ó, imprimir em um lado. Então, por exemplo, nós temos impressoras no mercado que ela faz a impressão automática na frente e no verso da folha. Lá, no caso da escola, a impressora que eu tenho lá, ela imprime frente e verso, só que de forma manual. Então eu posso colocar aqui para imprimir manualmente dos dois lados. Eu vou colocar o papel na bandeja, ele vai imprimir o primeiro lado. Depois que ele imprimir, ele vai pedir para recolocar o papel na bandeja de novo para poder imprimir no verso. Tá, e aí aparece uma mensagem na tela do meu computador. E aí, depois que eu reposiciono os papéis novamente na bandeja, vai imprimir o verso, eu dou ok, ele vai imprimir no verso. Essa impressora, ela é manual. Existe impressora que já faz isso automaticamente. Ela puxa o papel, imprime no lado e já devolve o papel de novo na sequência, imprimindo no verso. Tá? Existem essas impressoras que já fazem isso automaticamente. Ele falou aqui sobre a impressão agrupada, né, que é aquilo que realmente ele apresentou. Então, se eu tenho lá um arquivo com 10 páginas e eu preciso imprimir esse arquivo com 10 páginas para 3 pessoas, para mim, para o Nicolas e para o Eduardo, eu vou colocar lá 3 cópias, só que aí a impressão vai começar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Imprimir um arquivo completinho para uma pessoa. Depois ele volta, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, para outra pessoa. Depois ele vai imprimir o último lote, que seria para a terceira pessoa. Tá? Já desagrupado, ele faz primeiro as páginas 1, depois ele vai fazer as páginas 2, depois ele vai fazer as páginas 3, depois a 4, a 5, a 6, a 7, a 8, a 9, a 10. Então, como é para 3 usuários, ele vai imprimir 3 vezes a página 1, depois ele imprime 3 vezes a página 2, 3 vezes a página 3 e assim sucessivamente, tá? E aí depois vai ser necessário que você separe as páginas montando lá o arquivo com as 10 páginas que compõem ele, ok? O Nicolas também falou aí sobre a questão da orientação do papel. Eu posso mudar aqui antes de imprimir. Retrato é a folha em pé, paisagem ela deitada. Então, diante da minha necessidade, pode ser que eu tenha que deitar a folha, trabalhar em paisagem para imprimir um documento. Então eu posso mudar aqui também. Ele falou também sobre o tipo de papel, que é importante que eu identifique qual é o tipo de papel que eu estou usando. Tá? Isso é fácil de saber. Eu posso verificar pela embalagem. Né? Se não tiver embalagem, eu posso pedir a informação para alguém que está usando ali, está trabalhando no meu ambiente ali junto comigo. Se não tiver ninguém para perguntar, eu pego uma folha de sulfite normal, pego uma régua e tiro as medidas dela. E aí eu vou saber em qual dessas medidas ela se encaixa. Por que que eu preciso fazer isso? Porque se eu estou configurado lá para imprimir no papel A4 o meu texto, mas eu tenho na bandeja um papel ofício, eu vou ter algum tipo de problema, porque o ofício, as medidas da folha são diferentes do papel A4. Tá? O Nicolas falou, deixou claro aí, que normalmente o papel mais comum utilizado é o A4. E é realmente isso que acontece. Porém, nós temos outros tipos de papéis disponíveis no mercado. Então, por isso que é importante você saber, na empresa, às vezes pode ser que tenha um outro papel diferente para alguma outra situação. E aí você define antes de imprimir. Tá? Depois o Nicolas falou aí sobre as margens normais. Então tem margens que são definidas aí pelo Word. Tem a margem normal, margem estreita, moderada, larga e espelhada. E também eu tenho a opção para personalizar manualmente as margens de acordo com a medida que eu desejo. Tá? Então aí fica a critério, né, do usuário definir qual a medida que é para as margens. E por último,
Ele falou também sobre a questão de quantas páginas eu posso colocar por documento. Eu posso ter duas páginas numa mesma folha, eu posso ter 4, 6, 8, até 16. Só que nesse caso, né, eu tenho uma situação aí, ele vai reduzindo o tamanho do meu documento. Então, como o próprio Nicolas antecipou aí, se eu coloco muitas páginas por folha, a tendência é que eu não consiga ler de forma clara o conteúdo desse documento. Tá? Então, tem que tomar cuidado ali na hora, antes de imprimir, visualiza, está dando para ler de forma clara, transparente, aí imprima, senão é melhor não mandar, porque senão você vai acabar perdendo o papel, perdendo tinta e assim por diante. No finalzinho aqui tem outro botão, configurar página, que eu posso também mexer com alguns ajustes da página, né? Margem superior, inferior, esquerda e direita, medianiz, que ele também mostrou, mudo aqui também retrato paisagem, tem o campo da visualização, eu tenho lá em cima, onde eu posso também definir o tipo de papel, e também o layout, tá? O layout aqui onde eu posso definir se eu quero suprimir alguma informação em determinada seção, se eu quero colocar cabeçalho e rodapé com, por exemplo, o número das páginas, pares e ímpares, diferente da primeira página. Isso aqui é um recurso quando vai trabalhar com TCC, trabalho de conclusão de curso, quando eu tenho que numerar páginas, tem algumas páginas que elas são contadas, mas não aparece número. Então é aqui onde eu vou buscar essa opção de colocar diferente na primeira página, tá? Isso depois a gente vai ver um pouquinho mais para frente aí. Então, esse configurar página são alguns recursos aqui que eu tenho para também aplicar na hora de imprimir o meu documento. Se eu quiser definir como padrão, também tem essa opção. Embora ele falou aí, a gente não orienta que mude o padrão, né? Porque nós todos temos já o padrão definido pelo Word. Então, se eu altero esse padrão e esqueço depois de fazer a mudança pro padrão anterior, na hora que outra pessoa for imprimir, às vezes alguém da família, ou se é no meio de trabalho um outro colega, ele vai ter problemas depois com a impressão, porque estava definido um padrão diferente do que o normal que o seu computador, que o Word, né, já disponibiliza. O que você ia mostrar depois da sequência, Nicolas? Nicolas? Eu ia voltar pro... Sem áudio. Oi? Eu ia voltar pro PowerPoint. Nicolas, não tá saindo seu áudio pra mim. Pera. Aqui também, ó, Eduardo, tem uma opção aqui, ó, abaixo do seu documento, página 1 de 1. Se o seu documento estiver lá, como eu falei, 10 páginas, ele estaria mostrando aqui, página 1 de 10, né? Página 1 de 5, página 1 de 6. Então, se o meu documento tem mais páginas, ele vai mostrar aqui. Aí eu tenho como avançar pelas setinhas aqui para a página que eu desejo. E no canto direito aqui eu tenho a ferramenta zoom, né? Permite dar um zoom no meu documento, afastando ou diminuindo. Ouvindo agora, Dona? Botou o áudio aí, Nicolas? Tá ouvindo? Tá ouvindo? Queria ver que você vê se isso daqui é isso aqui mesmo. Tá ouvindo agora, Lu? Eduardo, você está conseguindo ouvir o Nicolas? Sim. Tô conseguindo. Não? Tá, ele disse que tá. Tá, então eu vou sair aqui e vou entrar de novo, tá na sala. Pode ser a minha internet aqui.